Adam abriu o fecho da tenda e espreitou. A luz dançava entre as sombras como se o chamasse. Sentiu o coração bater mais depressa, mas a curiosidade foi mais forte. Calçou as botas e seguiu em silêncio, tentando não fazer barulho. À medida que avançava, a luz desaparecia e voltava a surgir mais adiante, como se brincasse com ele. Por um instante, jurou ver uma silhueta. Alguém o observava, e quando piscou os olhos, a luz apagou-se completamente.